ou não. Deus lhe dá o que está podendo ver. Aleluia! Você é gordo! Os dois do seu lado vai conseguir ver. Vai, tchau, Budi! Repata! Boa noite, Deus está aqui conosco, Ele que nos ama. O mundo não percebe bem quem é Deus. Deus nos ajudasse-nos. Deus nos ajudasse-nos. Aí conseguíssemos ver. E há um lugar do lado para ver. O lugar está lá. Aqui na terra é só diversão. Nós somos passageiros. Nós Jerusalém. Está lá, já foi levado. Pela consciência. Para aqueles que creem em Deus. Aqueles que negaram o mundo. Aqueles que negaram a palavra. Vamos nos entregar a eles. Chegamos no tempo de nos chamarmos nós. Alegremos-nos, o fim do governo de Deus. Aleluia. Amém. Vamos ouvir o poder. O poder de Deus está aqui. Está no meio de nós. Aleluia. Amém.